Parou! Pessoal, deixa eu falar aqui para vocês. O que manda no funcionamento dessa máquina, no Color Mac, é a posição do botão. O relógio temporizador não quer dizer nada. É apenas uma forma mecânica de fazer o ponteiro voltar. Igual o relógio antigo. Você lembra que você dava corda no relógio? A molinha fazia ele voltar para o lugar? Ou melhor, a molinha fazia andar o ponteiro? Aqui a molinha faz ele voltar para o desligado. Então é o seguinte, quando você vem, põe o botão em qualquer posição aqui, ele vai funcionar. Quando chegar na parte de molho, vai parar, vai funcionar de novo, vai parar, vai funcionar de novo, vai parar, vai funcionar de novo e aqui ele vai desligar. Só que o reloginho aqui vai ficar igual você viu aí no vídeo, fazendo a contagem mecânica, porque isso aqui é como se fosse uma corda de um relógio, aquele relógio antigo, entendeu? Pode estar até fora da tomada, ele não depende de energia. Então esse aí é um funcionamento simples desse tanquinho. Muita gente tem dúvida a respeito desse barulhinho que continua, mas o que manda é a posição do botão. Ó, o barulhinho mais ou menos começou, viu? Vou forçar pouca coisa, ó. Ó o reloginho. Agora eu vou voltar ele para a esquerda, ó. Mesmo assim ele está contando, porque no relógio ele está aqui. Só que na real, se eu pôr o botão aqui, ó, ele ainda está com carga na mola. Pode ver que vai diminuindo, diminuindo até parar novamente. Então é extremamente normal, não precisa se preocupar. O tanquinho foi projetado para isso. Agora aqui um exemplo. Vou aproveitar que ele está fora da tomada. Se eu pôr ele aqui, ó, o tanquinho vai ficar ligado. Ele vai funcionar por 4 minutos e vai desligar. Se eu colocar ele aqui, o tanquinho vai ficar desligado porque ele está na função molho. Aqui até aqui ele está na função molho. Então não vai ter energia nele. Porém o relógio vai estar contando. E se de repente, vou dar outro exemplo. Vamos supor que eu estou aqui, ó. Estou no meio desse molho e falo assim, não, mas eu não quero esse molho não. Pega o botãozinho, gira. Quando chegar aqui a máquina vai funcionar de novo. O reloginho tá correndo. Ele vai fazer o percurso normal, só vai desligar quando chegar aqui. O reloginho vai seguindo normal, vai ligar de novo quando chegar aqui e aqui vai desligar. Quando ele desligar, escutou o estralo? Ó, escutou o estralo aqui, ele desliga, só que as engrenagens lá, o reloginho continua por conta da corda que demos nele, né? A corda é o nome que eu dou para esse, quando você gira aqui nesse sentido, ó, carregando ele, certo?